Gente, começando mais uma fase de Donkey Kong Country Tropical Freeze, apresentado por mim, Elias Cunha. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe o like e você se inscreva no canal. Vamos lá na fase 6/3. O 6.3, prefiro falar 6.3. Assalto no aqueduto. Merda, levei um dano aqui, bro. Passei, brother! Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter, Facebook. E até o próximo vídeo.